Na verdade, são ações paralelas. Tá. Como a vacina ela não tem a previsão certa de quando chega, nós temos que receber essa vacina, catalogar e divulgar de forma adequada para as pessoas a estratégia de vacinação. Então, no caso das pessoas acamadas com mais de 60 anos, essas aplicações elas são em domicílio. Então, as unidades que já atendem essas pessoas, estratégia de saúde da família, home care, determinadas outras ações, a vacina vai até essas pessoas já a partir de hoje. Tá? Amanhã inicia-se a vacinação com as pessoas com mais de 85 anos. Serão 9 pontos distribuídos em 2 drive-thrus e outros pontos para pedestres na cidade de Goiânia. Tá bom. E aí, então, para a gente alertar, né? Como que as pessoas, por exemplo, que têm um idoso acamado em casa, pode fazer esse cadastro? Porque a gente sabe que, às vezes, não vai conseguir atender a todos neste momento, né? Qual vai ser o critério, por exemplo? Acamado é aquele que não consegue, de fato, de maneira alguma, levantar para a imunidade de saúde, né, secretário? Sim, são pessoas que, por condições de saúde, seja uma sequela de um AVC, seja alguma outra doença neurológica, alguma condição que a restringe ao leito, essas pessoas, na grande maioria, são atendidas por estratégias de saúde da família, por home care e por diversos planos de saúde também que atendem home care. Então, essas pessoas já são mapeadas. As pessoas que não são, elas podem entrar em contato através do telefone do Telecovid. Tá bom, secretário. Eu sei que é um passo depois do outro, mas eu sei também que está todo mundo muito ansioso. Os idosos com menos de 85 já estão se perguntando. E a nossa vez, quando chega? Já há previsão para receber mais vacinas, para que, quem sabe, na semana que vem ou na outra, já comece a imunização do grupo acima dos 80 anos? A previsão do Ministério da Saúde é de que as entregas de vacina aconteçam em prazos de 10 a 10 dias, ou seja, quase todas as semanas. Tá. Mas isso a gente depende do que o Ministério entregue. Nós temos toda uma estratégia, todo um planejamento já traçado para que todas as pessoas dentro de cada grupo-alvo etário possam ser atingidas. Que ótimo. Então, nesse primeiro momento, né, os acamados, depois os idosos, que começa amanhã já com mais de 85 anos, vocês vão dividir em locais, né, que vão receber os idosos que vão a pé, em locais que vão receber os idosos com drive-thru. Amanhã, inclusive, a gente deve reforçar isso aqui para os idosos também, mas por ordem alfabética. Então, não adianta chegar, por exemplo, uma pessoa da letra Z no dia que for de A a I, ou que chegar uma pessoa com 84 anos que não vai ser imunizada. A gente chama atenção, Manuela, para que as pessoas não se adiantem ao seu dia. Sim. As doses de vacinas para essas pessoas todas estão resguardadas. Não haverá a falta de vacina para essas pessoas. A divisão em letras é justamente para que se evite aglomeração e dê o conforto adequado a essas pessoas que têm dificuldade de mobilidade, têm necessidades mais importantes nesse sentido. Por isso que foram escolhidas as escolas, para não expor essas pessoas em unidades de saúde e elas terem um conforto ao esperar para serem vacinadas. A gente ouviu isso, é um alívio. Secretário, rapidinho, só para a gente finalizar. Os idosos que estão nesse grupo, por exemplo, mais de 85 anos, que tem letra de A aí para amanhã, por exemplo, precisa fazer algum cadastro ou é só ir até essa unidade? Não, não existe cadastro. Tá bom. Na verdade, são as 9 unidades, né, os 2 drives e as 7 escolas, uhum, que estão distribuídas nos distritos sanitários de Goiânia. Ou seja, aquela pessoa que mora ali na região sul, ou na região noroeste, a região, ela vai procurar a escola que é mais próxima dela. Ótimo. As pessoas que possuem o veículo, que podem ir de carro, escolham qual dos drives é mais conveniente.